Fala galera do CNC, tudo bem com vocês? Galera, mais um vídeo aí para o nosso canal falando um pouco sobre Linux CNC. E hoje eu quero trazer algo bem legal para vocês, que inclusive vai ajudar a galera que trabalha com porta paralela também, tá? Basicamente é o seguinte: dois clientes me perguntaram se tinha como a gente ter uma pausa para que o spindle ganhasse a rotação que foi chamada. E aí só depois que o spindle atingir essa rotação, a máquina começar a trabalhar. A gente tem a opção de usar, por exemplo, o encoder, né, para poder fazer a leitura do encoder e verificar a rotação do spindle. Dá para fazer isso, é mais complexo. Dá para poder pegar um sinal do inversor de frequência, dá, mas é mais complexo. E dá para poder, por exemplo, criar uma pausa no G-code, usando o G4P, e aí a gente coloca um valor, e esse valor aqui, por exemplo, 1, vai ser 1 segundo de pausa. Por exemplo, ó, vou dar uma ideia aqui para vocês. Ó, carreguei esse arquivo e aí o que acontece? Digamos que a ferramenta ela esteja muito próxima já da, deixa eu aumentar aqui, já da face do material. E aí nessa situação aqui, galera, ó, eu vou dar um play. O que que vai acontecer? O inversor ele tem uma rampa de aceleração e uma rampa de desaceleração. Quando eu trabalhava, a rampa que eu tinha de aceleração era 3 segundos. Então, o spindle, na época Tecmaf, inversor VEG CFW300, o spindle levava 3 segundos para atingir o máximo de rotação que eu usava 18.000 RPMs. Então, quando eu chamava M3S 18.000, ele levava 3 segundos, entre 3 a 4 segundos, para atingir a rotação máxima. Mas vai ter clientes que a rampa vai ser maior. E, nessa situação, pode ser que quando você chamar aqui, ó, o ciclo start, pode ser que a ferramenta ela entre no material e o spindle ainda não atingiu a rotação que você chamou. Por exemplo, 15 mil, 24 mil e etc. E aí, pode dar pau na ferramenta, pode estragar o seu spindle, pode fazer perder o material, enfim, dor de cabeça. Então, a gente pode, por exemplo, ter uma pausa no G-Code. A gente tem essa opção. E esse cliente queria fazer isso de forma muito simplificada, sem usar a leitura de encoder, sem usar nenhuma variável, por exemplo, do inversor de frequência, de forma muito simples, né? Então, a gente pode, por exemplo, ir lá no G-Code e jogar um G4P, e aqui eu posso colocar um tempo, 5 segundos, depois do M3. Porém, eu nunca usei, tá, galera, esse G4, em todo o trabalho que eu fiz, eu nunca usei esse G4. E também, se tiver mais troca aqui, você vai ter que colocar um G4. Toda vez que a gente chamar aqui o M3, por exemplo, vai ter que ter um G4 aqui. Se chamar um outro M3 lá no final, a gente vai ter que ter um G4, porque senão pode dar problemas. Isso traz dor de cabeça. Daria para fazer no pós? Eu acho que dá para poder fazer no pós, mas eu nunca estudei a configuração do pós para trazer essa informação do G4 direto lá do CAN, né, para já sair no G-Code. Não sei dizer para vocês, tá? Eu acho que dá. Esse cliente falou que deu uma olhada no pós e não conseguiu encontrar a programação para fazer sair o G4 no pós. Enfim. E também não queria fazer de forma manual. Então a gente tinha que fazer algo de forma mais simples, que não desse esse trabalho todo, né? Mas enfim, ó, eu chamei ali um G4P5. Eu vou dar aqui um salvar. Eu vou carregar esse G-Code aqui. E vocês vão ver que a gente vai ter uma pausa de 5 segundos. Ó. Ciclo start. Ponto de troca, né? Aí a gente tem aqui uma pausa, pode ver que está em pausa. Lembrando que o spindle foi acionado, tá? Ele está ganhando rotação. Ó, depois dos 5, beleza, a máquina começa a trabalhar. Show de bola, ó, novamente. Ciclo start, ponto de troca, a gente já trocou a ferramenta, né? A pausa, o spindle está ali ganhando rotação. Esses 5 segundos, digamos que seja suficiente para ter esse delay entre o tempo que o motor ganha a rotação até a ferramenta entrar no material, beleza? Então dá para fazer assim com G4, mas não é o que a gente queria. Eu vou tirar aqui o G4, vou colocar um ponto e vírgula, vou salvar e vocês vão ver que a gente não vai ter mais essa pausa. Eu vou recarregar ele aqui, vou dar um ciclo start, vai para o ponto de troca, já trocamos a ferramenta, não tem a pausa, foi direto. Porém, se o spindle não tiver realmente 18 mil, 15, 18, depende da rotação que você chama, a ferramenta pode entrar no material e se for, por exemplo, alumínio, aço, já era a ferramenta. Pode perder uma ferramenta, né? Beleza. Então, como que a gente pode contornar isso de forma muito simples, muito simples? Galera,
Deixa eu mostrar para vocês aqui, e para quem não usa Linux e quer fazer leitura das variáveis em tempo real, se você entrar aqui, ó, Machine, Show How Configuration, aqui você vai ver, ó, que você tem componentes, pinos, parâmetros, sinais, funções e threads. Aqui você pode entrar e ver componentes, pode ver os pinos, ó, pode ver os parâmetros, sinais. Então, tá vendo aqui? Eu carreguei algumas variáveis. Por exemplo, spindle on. Lembrando que quem compra as nossas placas, a gente já tem uma configuração simples, ó, da programação, por exemplo, de spindle, de fim de curso, de home, probe. Então, a gente já tem aqui uma configuração básica, tá? Que dá para poder pegar como início de partida de uso. Então, a gente já deixou aqui o spindle, ele está funcionando, beleza? Então, essa variável aqui são as variáveis que eu carreguei, alguma delas, né? Que eu carrego aqui no how, ó. Beleza? Por exemplo, spindle on, tá aqui. É o que faz, por exemplo, ligar aquele relé, sabe o relé da placa? Então a gente pode usar o spindle on para poder pegar o bit de um valor true, verdadeiro, e jogar no relé. Tô falando assim para ficar bem simples, tá, galera? Então vamos lá. Então tá aqui, ó, spindle on. Aonde eu encontrei o spindle on? Eu vim aqui, pinos. Aí eu fui lá embaixo, ó, spindle, tá vendo? Spindle, zero, on, tá vendo? On. Se você clicar aqui, você vai ver ele aqui, tá? Beleza, então eu carreguei as variáveis para poder mostrar para vocês. Olha só que interessante, ó. Então quando eu der um cycle start aqui, vocês vão ver que o spindle on aqui, ó, ele vai ser habilitado, ó. Ele vai ser habilitado aqui, ó. On. É, cycle start, desculpa. Ó, foi para on, tá vendo? Foi para on. Porém, vai acontecer algo aqui interessante. Vocês viram que a máquina ela não está se movimentando? Tá vendo? Ela não está se movimentando, ela congelou. Por quê? O Linux tem uma variável interessante que dá para a gente poder trabalhar com ela, que é chamada de spindle at speed. Tá vendo aqui, ó? Spindle at speed. O que que essa variável faz? O Linux CNC, ele usa essa variável para receber um sinal verdadeiro para que seja um OK, para que a máquina possa começar a se movimentar. Tá vendo que a máquina ela congelou? Por quê? Porque essa variável aqui, ó, spindle at speed, ela não é verdadeira, tá vendo que ela não recebeu aqui um bit true, ó, um bit verdadeiro. Quando eu clicar aqui, isso aqui é legal porque na versão anterior a 2.9, a 2.8, ela não tinha essa opção aqui, pelo menos eu não lembro, tá? É de fazer isso aqui de forma simples. Então, se eu clicar aqui agora no set, aqui é set e CLR significa clear, limpar. Então eu vou setar essa variável para verdadeira. Olha só o que vai acontecer, ó. Ó, o spindle recebeu aqui o on, então o spindle ele está girando. Ah, lembrando que a gente está aqui com um Z de segurança. Deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês. Ó, a programação que eu fiz na época nessa peça, eu tenho um Z de segurança aqui, que inclusive é a interpolação para entrar no material. Então a gente não encostou a ferramenta no material, tá? O spindle ele está girando, porém tem um valor aqui que é de segurança, tá vendo? Ó, que é a interpolação para entrar no material. Beleza. Então, olha só, galera. Eu vou clicar aqui no spindle at speed, ó. Certo. Quando eu clicar aqui, eu estou dizendo para o Linux, Linux, começa a fazer a máquina trabalhar. Ó, começou, ó lá. Tá vendo? Ó, eu dei OK, ó. A máquina pode começar a trabalhar. Então, se a gente tem essa variável que a gente pode fazer esse controle dizendo para o Linux, olha, eu quero que a máquina comece a trabalhar agora, usando aqui essa variável. O que que a gente pode fazer? Eu posso usar um componente, e eu não vou entrar aqui em detalhes do que é um componente, depois eu vou explicar para vocês. Eu vou usar um componente, e explicando de forma simples, ele é um relógio, que ele tem uma entrada, uma saída, e eu consigo fazer com que esse relógio conte até um valor para jogar a saída para verdadeiro. Quando a entrada for verdadeira, ele vai começar a contar, isso vai criar um delay para a gente. E a gente pode colocar um tempo ali de 5 segundos, 10 segundos. E quando atingir esse tempo de 10 segundos, a saída desse relógio vai ser verdadeira. Então eu posso pegar essa saída verdadeira e jogar aqui no spindle at speed. Olha só o que que eu vou fazer, ó. Eu vou mostrar para vocês o que que eu fiz. Isso aqui é bem simples, tá, galera? É uma forma bem simples de contornar essa ideia. Ó, eu vim aqui no arquivo.raw. Novamente, não vou explicar o que é um componente agora, mas para frente eu explico para vocês. Ó, eu vim aqui no arquivo .raw, eu carreguei um componente chamado time delay,
Eu dei o Servo-thread, a task, para ele poder começar a trabalhar dentro desse período. E aí, olha que legal. No arquivo.ini, eu coloquei aqui, ó, time delay underline 0, e aí eu coloquei duas variáveis. A gente vai olhar para essa aqui, ó, on delay igual a 0, tá? Por quê? Porque aqui no relógio eu coloquei, ó, time delay 0 delay, pegando o valor de delay, tá vendo, ó, on delay lá do arquivo.ini do time delay underline 0, que tá aqui. Ó, on delay é igual a 0. Então tá aqui, ó. On delay. Beleza. Aí o que que eu fiz? Esse relógio, ele tem uma entrada, tá aqui, ó. Time delay 0 in de entrada. Por quê? Quando essa entrada for verdadeira, esse relógio vai começar a contar 1, 2, 3, 4. Porém, ele vai começar a contar a partir do valor que eu colocar aqui, ó. Por exemplo, se eu colocar 0 aqui, ele não vai contar, concorda? Ele não vai contar 0 e acabou. Se eu colocar 5 em on delay, que está vindo daqui do arquivo.in, aí ele começa a contar. 1, 2, 3, 4, 5. Quando ele chegar até 5, galera, o que que vai acontecer? Vai ter o estouro dessa variável e a saída desse relógio, que está aqui, ó, time delay 0 out, ela vai ser verdadeira. E eu peguei essa saída aqui, joguei ela para spindle delay. E o spindle delay, ó, eu joguei para dentro de spindle at speed, que é aquela variável chave do Linux que faz com que a máquina comece a trabalhar. Então, olha só, eu vou tirar esse hashtag aqui, porque ele estava comentado justamente para eu poder fazer aquela jogada lá de forma manual. E olha só o que eu vou fazer aqui agora, ó. Eu vou mostrar para vocês esse componente aqui fazendo exatamente o que eu acabei de falar. Ó, vamos lá. Não é difícil, tá, galera? É bem simples, ó. Vocês vão ver que vai ser bem simples. Olha só. Eu vou deixar aqui. Ah, não posso deixar assim, senão não dá para ver legal. Ó, machine, show how configuration, já ficou carregado aqui. Olha só. Aqui, olha só que legal, ó. Aqui tem o spindle on, que eu coloquei na entrada in do relógio. Então, quando o spindle on for verdadeiro, a entrada in do relógio vai ser verdadeira. Como eu não tenho nenhum valor aqui, ele não vai contar. Então, de forma automática, o out desse relógio, a saída, vai ser verdadeira assim que a entrada for verdadeira. Concorda? Porque não tem valor para ele contar. Quando out for verdadeira, o que que vai acontecer? O spindle at speed vai ser verdadeiro. Por quê? Lembra que eu linkei a saída do relógio, ó, no spindle at speed, tá vendo? Ó, vamos ver se isso vai acontecer. Eu vou dar um on no spindle, ó. Presta atenção aqui, tá? Ó, on. Tá vendo que todas as variáveis ficaram verdadeiras? Por quê? Porque spindle on foi verdadeiro, a entrada do relógio foi verdadeira. Como não tem valor para contar, ele colocou a saída em verdadeira e automaticamente o meu spindle at speed foi para verdadeiro, correto? Então, se eu der um ciclo start aqui, ó, eu vou dar um off spindle e vou dar um ciclo start. Vocês vão ver que a máquina vai começar a trabalhar e não vai ter nenhum tipo de delay aqui. Nesse momento, ó, spindle on, a máquina vai começar a trabalhar, ó, tá chegando, ó, já começou a trabalhar, tá vendo, ó? Começou a trabalhar, ó, eu vou dar aqui um ciclo start novamente, ó. Ó, ciclo start, ó, já começou a trabalhar, não tem nenhum delay ali. Então, nesse caso, se o meu spindle não tivesse atingido a rotação, a ferramenta pode ter problemas, tá? Agora, olha só que interessante. Olha só. Eu vou jogar o spindle para cá, o eixo Z, desculpa. E agora, o Linux nessa versão, a gente pode setar aqui. Olha que legal, ó, eu vou colocar 5 segundos. O que que vai acontecer aqui? Quando eu der um spindle on, a variável spindle on vai ser verdadeira, a entrada do relógio vai ser verdadeira, e aí o que que vai acontecer? Como eu tenho aqui um valor 5, o relógio vai contar 1, 2, até 5, isso é o delay que a gente vai ter. Quando chegar até 5, a gente vai ter um estouro dessa variável, e aí a saída vai ser verdadeira, fazendo com que o spindle at speed seja verdadeira, liberando a nossa máquina para poder trabalhar. Só que nesse tempo,
a output zero, que é a que liga aquele relézinho da placa, vai ser verdadeira. E aí o meu spindle vai acionar e vai ter ali um tempo para poder ganhar a rotação. Olha só que legal, vamos contar? Ó. Eu acho que não vai sincronizar, mas vamos lá. Eu vou clicar aqui. Ó. Olha aqui na variável spindle on, na variável in do relógio e na variável out do relógio. Veja que vai ter aqui um tempo, ó, um delay. Ó, fica vendo, galera. Ó. 1, 2, 3, 4, 5. Viu que depois de 5 segundos, time delay foi para out, foi, a out do time delay foi para verdadeiro, e aí o spindle at speed foi para verdadeiro, ó, de novo, ó. Ó, vamos lá, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Ó, sincronizado. E aí, galera, com essa jogada, olha só que legal. Se eu der aqui agora um cycle start na máquina, fica vendo, olha o que vai acontecer. Eu vou colocar até um valor mais alto, para vocês verem, ó, 10 segundos. Uma vez que eu encontre aqui o valor legal, ó, 10, 15, 20 segundos, aí vocês que podem escolher, eu posso pegar esse valor e lá no arquivo .in, ó, e deixar ele aqui programado. Ó. Por exemplo, 10. 10 segundos é um tempo bacana para o meu spindle conseguir chegar na rotação. Então, olha só. Ó, vou dar um cycle start. Cycle start, ó, a máquina parou, ó, parou. Tá lá o spindle ligado, ganhando rotação e o relógio tá contando. Quando chegar a T10, ó, 10, ó lá, liberou a máquina para começar a trabalhar. Olha só que legal, galera. Parece difícil, mas não é, tá? Não é difícil. É, com isso aqui, galera, com essa configuração muito simples, usando esse relógio, e isso que é legal do Linux, porque como o Linux... ele trabalha com código fonte aberto, essa parte de componente, que eu não vou entrar em detalhe, a gente pode ter esses componentes, e dentro desses componentes tem várias funções, tem várias linhas de código, e isso que é legal, que depois eu vou falar para vocês, onde a gente pode fazer essa linkagem de componentes. Vocês podem ver que eu peguei esse componente, que eu vou dar o nome aqui de relógio, e linkei ele com outros componentes do Linux, e ele me fez criar aqui um tempo, um delay, para me ajudar nessa questão do controle do tempo de acionamento do spindle até a movimentação da máquina, o deslocamento da máquina. Ó, novamente, cycle start. Ó, a máquina vai para um ponto que está programado como segurança. Tá? Vocês podem ver aqui que o spindle ligou. Ele está contando até 10. Quando chegar até 10, o spindle at speed libera a máquina. Olha só que legal. Galera, é sensacional. Tudo bem, eu já falei que Linux NC não é fácil, eu sempre vou estar falando isso para vocês, porém, eu creio que esses vídeos que eu estou trazendo, com esse pouco de conhecimento que a gente vai podendo adquirir ao longo dos estudos, porque Linux NC é muito grande, então eu tenho um pouco de conhecimento, eu vou passando para vocês, né? Não é muito, mas o pouquinho que eu ganho aqui, eu vou passando para vocês aí, tá bom? Galera, eu vou deixar na descrição desse vídeo o meu WhatsApp. Quem estiver usando as nossas placas e quiser colocar essa config na máquina, é só entrar em contato comigo pelo WhatsApp que eu passo a configuração, tá? É bem simples, não tem segredo. E eu já deixo já configurado aqui e passo para vocês, tá? Então, novamente, a ideia aqui foi criar um delay para que o spindle conseguisse atingir a rotação, para aí sim a gente conseguir fazer com que a gente consiga liberar o comando para a máquina. Novamente, ó, cycle start, o relógio recebeu o sinal que é para começar a contar, ele começou a contar, aqui é o tempo, quando der o estouro aqui do tempo, a máquina começa a trabalhar. Quer ver? Ó, 10 segundos, vamos ver se eu vou conseguir sincronizar. Ó. Ó, eu vou dar aqui um cycle start. Ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, viu, galera? Aí liberou a máquina. Perfeito. É perfeito. Como o Linux NC trabalha em tempo real, essa precisão é muito boa, é muito bacana. E essa precisão, também não vou explicar a fundo, ela vem das threads que a gente tem carregada em tempo real, que nesse caso aqui a gente usa a servo thread. Outro dia eu explico melhor para vocês essa questão do tempo real, a task, etc. É um pouco complexo, mas eu prometo para vocês que um dia eu trago isso aqui de uma forma mais resumida e mais simplificada.
Galera, eu espero que esse vídeo aqui tenha ajudado vocês aí a tirar algumas dúvidas, né, nessa questão dessa parte de configuração. Talvez dê para pegar um pouco aqui, para quem já entende um pouco do Linux, do que eu fiz, mas eu vou deixar essa config aqui para ser entregue lá no meu WhatsApp. Então, quem quiser essa config aqui, por mais que não comprou a minha placa, tá? É só entrar em contato comigo, eu vou deixar o WhatsApp aí na descrição desse vídeo. Entre em contato, fala, Eric, gostaria da config. E aí eu passo para vocês, não tem custo nenhum, tá? Isso aqui é para ajudar mesmo. Beleza? Até a próxima, aqui no meu canal, NG Automation. Abraço, fiquem todos com Deus.